A gente está falando aqui do online, né? Mas pensa o seguinte: hoje, vocês não estão aí ainda viajando, não é? Vocês estão na cidade onde vocês moram. Cara, se vocês estão na cidade onde vocês moram e uma das coisas que vocês precisam para poder ser nômade digital é uma reserva financeira, para e pensa. Você vai esperar estar no online para ganhar dinheiro? Não. Desencana num primeiro momento dessa questão do online e foca no seguinte: o que eu posso fazer para ganhar dinheiro e presencialmente mesmo para começar? Numa boa, especialmente quem hoje tem um trabalho e que é funcionário, que ainda não tem essa prática, né, de ser um autônomo e de vender por conta própria e tudo mais, pega para fazer, se for necessário, uma coisa presencial para começar. Tá tudo bem, vai no presencial e é super válido. Se você acha que consegue ganhar dinheiro com brigadeiro, com bolo, com qualquer coisa que é presencial, irmão, cai dentro e ganha dinheiro inicialmente com isso, ganha o traquejo de fazer a venda primeiro no presencial e mais para frente ver como é que você consegue pegar isso e transferir para o online. Mas se tiver muito complicado na questão do online, num primeiro momento, dá uma desencanada do online e resolve primeiro o problema de ganhar dinheiro. Presencial, se for o caso. Tá tudo bem. Em seguida, vai pro online, porque é uma progressão. Então, você não precisa começar já lá no Olimpo, não. Começa com algo básico aqui, mas que está dentro, de repente, da tua realidade, porque você tá na sua cidade ainda e tem espaço para isso. Sempre tenha em mente isso, é para uma progressão, né? Então, faz o facinho primeiro, depois faz o outro passo, como uma escadinha mesmo, tá tudo bem.